Olha, a tarde de hoje foi muito produtiva, de aprendizado, pelo relato de experiência dos outros grupos e também do que a gente colocou, né, das nossas dificuldades. E como bem-vindo aí pessoas que vão nos ajudar, especialistas, nós estamos muito felizes com essa ideia, porque até no final do ano que o Redes nos acompanha, vai dar tudo certo. E nossa preocupação seria o final e o começo lá, quando a gente ficaria sem o aporte do programa. E agora a gente está muito, muito esperançosa e temos a certeza de que vai dar certo. Bom, foi bem interessante, acho que a troca de experiência sempre é válida e muito mais quando se pega grupos de outros estados, outras realidades que nossa, e também o enriquecimento nosso, três grupos estávamos juntos. Então, eu queria agradecer em nome do grupo da apicultura por essa oportunidade, porque com certeza sempre vem a somar para o sucesso da nossa atividade. Bom, a tarde de hoje eu achei muito produtiva e com os novos grupos que estão vindo trabalhar com a gente, acredito que vai solucionar nossos problemas para um desafio da 2018. Com a vinda do especialista, acreditamos que agora vai ser mais fácil nós conseguir as vendas.